Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Quem fala com vocês é o Rami Guerreiro. Sim, estamos de volta aqui para mais um vídeo do Lego Star Wars The Clone Wars, beleza? Bom, a gente pegou só um mini kit no último vídeo. Então, bora lá. Partiu. Ai! Não! Oh, meu pai, o cara tá aqui na frente. Isso, meu garoto. Aê, garotinho. Simbora. Como é que eu preciso fazer? Ah, tem uns bagulho aqui que eu posso quebrar aqui, ó. Vem. Oi. Não destrói o bagulho, ó. Põe. Beleza, então vamos pegar mais um bagulho aqui. E agora, pra onde que eu vou agora? Então, onde é que eu vou? Eu já fui nessa doca aqui. Aqui não tem mais docas. Consegui. Aí, ó. Ai! Eu não sei exatamente o que é pra fazer, tá, galera? Tô meio perdido aqui. Vamos ver aqui. Eu não sei se é aqui, acho que não é aqui não. Ó, não é aqui. Eu não sei onde é que é pra ir não. Ó. Se conseguir ir pra lá. Aí, ó. Ele não deixa. Como é que eu viro a nave? Eu não faço a menor ideia de onde tem que ir. Eu realmente não faço a menor ideia, galera. Ah, como é que eu pressiono A? Pera aí, galera. Eu não tô entendendo o que é pra fazer aqui nessa bodega. Ok.
aqui. Jump. Action X, sei lá, velho. Então, mas eu quero ir ali em cima, mas não consigo ir ali em cima. Eu tenho que encaixar nesse bagulho aqui. Ah, mentira. Mentira, velho. Tem um mini kit ali, ó. Vou colocar aqui no mini kit. Bora. Quero pegar aquele mini kit, eles não sei como. Vai, preciso de algum personagem que voa, né? Bom, vamos cair aqui então. Tô todo perdido, viu, galera? Tô mais perdido que segue tiroteio. Quebrar tudo então. Tá um perdido, né? Vai quebrar tudo. Ai, roubou. Não era bem pra fazer isso, né? Tudo bem. Os caras estão largando o prego em cima da gente. Quebra o bagulho, quebra a caixa. Ah. Nossa, tá fazendo pipoca aqui, velho. Veio um cheirão agora. Puta merda. Eu não consigo baixar o bagulho ali. Tá. Talvez a gente tenha que sair agora, né? Beleza, vamos sair então. Posso aqui? Sei lá, vamos aqui, né? Ai! Olha isso, eu não tô nem olhando, velho. Tô nem olhando pra onde eu tô indo. O negócio é tão confuso, velho.
que eu preciso fazer? Não aparece mais nada aqui agora. Eu preciso fazer alguma coisa aqui. Eu acho que é ali, ó. Onde eu tava. Não. Filha da mãe! O que eu preciso fazer, viado? Beleza, então, galera. Tamo de volta aqui, galera. É, desculpa o corte aí. Galera, descobri o que que é, velho. Não era um bug. É porque essa nave que entrou aqui de novo, a gente precisa destruir esses outros canhões. Certo? Sou muito burro, velho. Desculpa aí, galera. Foi mal. Eu fiquei... Eu refiz a fase toda. Você pode ver que eu tô com menos moedinha. Ridículo, galera, na moral. Mas o bagulho não é muito intuitivo, né? Desculpem a burrice. Eu não vi lógica. Porque eu só fui tomar... Como eu fiquei tão concentrado naquele negócio daquelas bolinhas lá... Rosa... Eu nem me liguei na questão do que tinha canhão metálico ali, velho. Manja? Aí tem que destruir, né, os canhões também. Enfim, desculpa a minha burrice, viu, galera? Foi mal. Perdi meia hora aqui da minha vida. Fica essa merda aí. Uma fase escrota. Olha a outra ali, tá camuflada ali. Ah, foi! Eu volto lá em cima, beleza, entendi. Agora faz todo sentido. Vamos lá, hein, galera. Tá quase terminando aqui a parada. Obrigado aí que vocês estão aguentando firmes aí. Com a gente nesse meu gameplay ridículo aqui. Boa. Ah, agora sim, ó. Ai! Toma. Vamos lá. Estranhando esse bagulho não ativar. Aí minha burrice me impediu de ver a lógica. Desculpe. Agora sim, ó. Tá kamikaze aí. Beleza, galera. Conseguimos. Maravilha, ufa, isso aqui não ia acabar. Vamos, ganhamos duas navezinhas lá, 100%. Boa. Nem sei quando vai ficar isso no vídeo aqui, vai ficar bastante tempo. Beleza, um mini kit só. Eu tinha feito o dobro de moedinha. Vamos lá, continuar a história. Beleza. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. É, próximo vídeo provavelmente vai ser o último capítulo aqui dessa parte aqui, né? Beleza. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. É... Bom, temos 10% ainda. Tem bastante coisa ainda no game. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Valeu. Um beijo. Eu fui. Tchau.